Bom dia, pessoal. Hoje aqui é domingo, dia 2 de agosto. Tô começando mais um vlog. Não sei o que eu vou fazer hoje. Não sei o que eu e o Jeremy vamos fazer hoje. Mas vou começar a gravar mesmo assim. Já é tarde, já é meio-dia e meio. E eu vou tomar meu café agora. Já preparei aqui leite, bolachinha que quando minha mãe e minha irmã vieram trouxeram pra mim, que eu adoro bolacha de água e sal, e aqui é difícil encontrar gostosas, assim, como essas do Brasil. Manteiguinha ali atrás. Tô curtindo aqui o Sacone Jollis. Sacone Jollis. Engraçado esse nome, né? Mas é, ele faz vídeo pro YouTube também. Bem famosinho. E tem dois bebês, coisa mais linda. Então é isso, agora eu vou tomar meu café e mais tarde eu volto. Não sei o que vou fazer, vamos ver. Oi, pessoal, estamos aqui numa praia. Decidimos vir aqui na praia, praia lago, né? Mas parece um mar, olha só, gente, vou mostrar pra vocês. Olha, aqui é o Lago Michigan e aqui fica tipo uma praia. O pessoal vem aqui tomar banho. Banho de mar não é porque não é mar, né? Mas enfim. Essa praia chama-se, ah, não sei, acho que é Beach State Park, é isso. Fica aqui em Zion, em Illinois. Se tiver muito vento, gente, desculpa, mas é que fica complicado, viu? Tá muito vento. Tá quente pra caramba, deve ter uns 35 graus aqui. Olha só, e vai toda aquela extensão. Vai lá e vem. Aí aqui, ó, tem umas pedras. Água bem limpinha. São permitidos. Estamos com a Maia e com a Chara. Já fui na frente com a Maia. Piquenique, não sei se dá pra ver, mas eles estão fazendo piquenique. Churrasco também. Nossa, deve fazer um barulhão na câmera, né, gente? Deve fazendo o maior barulho na câmera. Chegamos aqui no carro, tá uma ventania nesse lugar aqui, pelo amor de Deus. Agora eu vou dar água para elas. Toda vez quando chega assim, eu passeio, nem andamos muito, mas tá tão quente. Ai, tá pegando fogo. Give me 1 hora. Ok. Água aqui. Tá vendo tudo com a mão, só é complicado. Vou com vocês aqui. Muito quente. Aí, engasgou. Aí. Chega, que mais? Então é isso, agora que nós vamos para outro lugar que aqui não dá, muito quente. Estamos aqui. Já tava muito calor lá na praia, por isso decidimos voltar. Não sei se deu para escutar, mas tava muito vento, assim como aqui também está muito vento. Deve estar fazendo barulhão na câmera, né? Vou tentar aí, tentar abafar um pouco. Mas é isso, então agora eu vou já fazer um churrasco aqui, curtir uma piscininha e esse vai ser o dia de hoje. E é isso, então vou mostrar aqui pra vocês a piscina. Ai, esse cabelo na minha cara. E isso vai ser o dia de hoje, eu acho. Não sei se vai fazer mais coisa, mas se fizer, eu mostro pra vocês. Então, bora lá? Dá um tiro na água.
onde estou. Eu estou no Outdoor Theater, aqueles cinemas como nos filmes. O cara não para de falar. Aqueles, sabe aqueles que no ar livre você vem com o carro assistir? Olha só, tem um speaker aqui na janela, né? Pra sair o som do filme, e a tela tá ali na frente. Não sei se dá pra ver porque tá escuro ainda. Olha só que legal. Tá chovendo, vai chover, eu acho que tá relampiando. Muito legal, gente, olha isso. Aí tem um pessoal ali, não sei se dá pra ver. Tem um pessoal aqui estacionado, aqui desse lado. Ixi, deixa eu ver. Gente, que legal. Vamos lá, vamos ver como é que é. Gente, começou, olha só que legal. Já me tá batendo as portas aqui. Vamos lá, agora vai ficar escurinho, dá pra mulher pra ver. With ice cream in there? Chocolate. Ah, olha só que legal, gente. Dá pra fazer um trailer. Olha lá o pessoal, eles abrem a... Não sei se dá pra ver, mas eles abrem o carro e sentam ali atrás. Então, mas vai chover. Acho que não dá pra ver, tá muito escuro. Olha só que legal. We should bring the lawn chairs next time. Yes. So they can sit in the... Turn the car backwards and sit outside. Yeah, when it's not about to rain, yes, but... Né, pipoca, refrigerante. O Jeremy trouxe aqui um refrigerante, caixa térmica, tudo pra assistir, ó. Aí aqui, ó, o áudio também sai no rádio, então é melhor pra escutar do que nos speakers antigos ali, que é muito ruim o som, viu? Então é isso, que legal. O speaker fica ali penduradinho, ó. Tá vendo? Muito legal, né, gente? Quando começar o filme, eu mostro pra vocês como que é a imagem. Olha, gente, começou o filme. Olha só, a qualidade é muito boa. Não repara ali os relâmpagos. Tá relampeando pra caramba, tá atrapalhando um pouco. Olha só, muito relâmpago. Mas olha, é muito legal, viu? Gostei bastante. E como eu falei, não sei se eu falei já, mas o som vem aqui do rádio, o som do filme. Então fica perfeito. Muito legal. Só um pouquinho aí pra vocês verem. Ah, é Pixels. Não que eu queria tanto assistir esse filme, mas é Pixels. E aqui você pode assistir dois filmes. É o que vai passar agora, né? Começa agora às 9. Depois às 11 vai ter o Ant-Man. Então você paga. Paguei bem baratinho, paguei $5. Porque eu, como Jeremy militar, então a gente pagou $5. Mas o preço normal é $10, cara. Ah, perfeito. Baratinho. Dois filmes. Colonel Devereaux, you need to see this, sir. We're under attack. Gente, olha esse toró. Filme voando. E eu me cagando bem aqui pra trás. Dá pra ver direito, mas tá extraterrestrial invasion, which we believe will occur at these coordinates in approximately 60 minutes. Olha só aqui, ó, tem um carro aqui. Eu fiquei com medo porque tá caindo muito granizo. Falei, esse vídeo vai quebrar na minha cara. Eu vim aqui pra trás. I don't want to hear another word out of you. All right. Tomara que pare logo, gente. Meu Deus, tô com medo. What's a
Parou de chover. Thanks for being my friend. Agora sim. Now go kick some ass. Mr. President, may I have a light cannon? Bom, então acabou o primeiro filme. Agora nós estamos esperando o segundo filme, que é o Ant-Man. Tô com a luz do carro ligada. As cachorras estão aqui. Shailinha! Shaila! A Maia tá aqui. Oi, Maia! Tá escuro? Tá escurinho? Então, e vocês viram, né, amor? Chuva que deu, muita chuva. Mas agora parou. Os relâmpagos também estão parando. Então agora é só esperar o próximo filme. Vamos lá. Tem uma pessoa aqui brincando de espadinha. Daqueles do Star Wars. Bem nerd mesmo, né, pessoal? Olha só. O passatempo aqui até começar o próximo filme. Ai, meu Deus. Bem legal. Bem interessante. Bem do tempo antigo mesmo. Parece que eu estou nos anos 50. Você quer o Jam passando na frente? Muito legal. Oi, pessoal. Então já voltamos pra casa. Já chegamos. São e salvos. Depois daquela tempestade. Assistimos os dois filmes. Quer dizer... mais ou menos, que eu dei uma cochilada no último. E foi bem legal. Gostei bastante. Vou de novo, com certeza, no próximo final de semana. Tá bom? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece, clica no gostei, por favor. E até o próximo. Bye, bye. E é isso, gente. Se eu fizer mais algum...